o torcedor. Lá vem o Gustavo, acelerando o jogo, vai trazendo por dentro. Aí já perdeu um pouquinho o ângulo, tocou para trás, Renato Augusto, cabe o tiro, a batida! Gol! Tílio. Que bela enfiada de bola para o Fagner, olhou lá para dentro, cruzou para trás, a batida! Gol! É, 7 gols é a segunda do campeonato. Você está revendo aí. Enquanto aqui do outro lado chegou Gustavo! Gol! O Tílio faz o passe aberto lá na ponta direita para o Fagner, do Fagner para o Adson, dominou a batida! Deu impedimento, bandeira. O tiro livre indireto lá atrás, ou bota a bola no meio do campo. Eu faço o que, Noreg? Eu grito gol? Grito, Noreg? Grita. Gol do Corinthians! Chega um campeonato estadual forte como é o paulista. Olha a chegada do Mantua para dentro da grande área, batida! Marcação dele lá, o Mezenga. João Vitor tenta lançamento, buscando o Lucão no break. E deu certo essa bola para Giovanni Augusto. Que bolão para o Ronald, cara a cara, bateu! Gol! Parisa do Curitiba, que a gente fez o jogo quinta-feira, aí Pedro Moreno. Vem levantamento, João Lucas pro Orejuela! Gol! No rebote. Lucas Venuta que vai para a cobrança. Autorizado, camisa 77, vem fechado na trave, olha, sobra índio! Gol! Próprio Campaz na batida, com a esquerda fechado, gol! Passo para você, Gabriel. Gabriel Silva com Diogo Barbosa. Bola no meio campo, Campaz, bom toque. Gabriel! Gol! Bitelo! O Henrique já tinha caído, né? Olha a saída errada. Tardelli tocou na frente, ia com o perigo, Hulk abriu para o chute, gol! Tenta ligar o contra-ataque do Internacional. É o David ganhando a marcação. Tem o Cadorini, ele prefere o passe pro Cadorini mais à frente. Pro Vidal, vai fazer o gol na cara, chutou! Gol! Faz a inversão pra ponta esquerda. Primeira descida do Chavante. Bola na área, chega pra cortar o Paulo Miranda. Tem a sobra, tem a tentativa! Thiago! Amarelo para o Bruno Matias. Mais um amarelo aí nessa confusão. 4 cartões amarelos. Jean Carlos vai para a bola e a batida do Jean! Gol! Deixam todas as equipes com o mesmo número de jogos. Juba, aí a batida de cabeça! Bateu para o gol! Quarta-feira com Salgueiro, todos os jogos no mesmo horário. Salgueiro pode inverter com o Santa é e isso, aí é se enfrentarem, só que em posições diferentes, né? Então, amigo, vai ter que esperar para quarta-feira mesmo. Fazer a sua continha aí em casa, o que você prefere. Vai chegando o Sport, buscando o chute pro gol! Everton! Dylan. O resultado vai deixando o Atlético 4 pontos à frente de Atlético e Cruzeiro. Dylan. Lutou pela bola, Nátio tá valendo, bateu! Gol!